Ai, gente, desculpa, Feliz gente. hoje, feliz Hoje dia eu dos vim pra namorados. vocês de mais um vídeo, né? Porque esse aqui, não sei qual parte Gente, eu quero esse verão com um sorriso o ano todo. Seus cabelos estão caindo, estão fracos e quebradiços? Comece agora a tomar Imecap Hair. Com apenas uma cápsula ao dia, Imecap Hair vai ajudar seus cabelos a parar de cair já nas primeiras semanas de uso. Imecap Hair age na raiz do problema, ou seja, no bulbo capilar, ajudando a combater a queda e fortalecer os fios. Não é à toa que Imecap Hair é o líder de vendas, o número 1 do Brasil. Por isso, ao chegar na farmácia, exija Imecap Hair para tratar queda de cabelo, cabelos fracos ou quebradiços, só tomando Imecap Hair. A Telecena de São João chegou pra arrebentar. Agora são 34 carros com mais 34 prêmios de 15 mil reais. E o mais legal é que a Telecena voltou a custar apenas 10 reais. Aproveita, né? Aí eu coloquei corante. Para tudo, veste casa. Quer melhor preço? Quer novidade? Corre pra cá. Copo de vidro Colors com tampa e canudo, só R$ 9,99 cada. Só R$ 9,99. Edredom casal casual e apenas R$ 39,99 cada. Só R$ 39,99. Corra para a loja. Pastilhas Valda, sua garganta vai tratar. Irritação na garganta e rouquidão? Pastilhas Valda é a solução. Pastilhas Valda, você vai se apaixonar. Quer ajuda na hora de encontrar um emprego? Faça sua graduação na Anhanguera. A matrícula é a partir de R$ 59,00 e você ainda conta com um portal de empregos exclusivo para alunos. Anhanguera, a gente acredita em você. Comparou? Comprou! Ninguém vende mais barato que a Inovar. Confira! Mesa Juventus com 6 cadeiras e vidro laqueado por apenas 10 de R$ 249,99. 40 lojas para você. Você já notou que Caraguatatuba também fica linda no inverno? O friozinho convida para uma noite de música e gastronomia. Venha curtir a 4ª edição do Festival Jazz e Vinhos. São 18 atrações musicais, além de 14 restaurantes e docerias, proporcionando momentos especiais para você e sua família. Não perca o 4º Festival Jazz e Vinhos, de 2 a 16 de junho na Praça da Cultura. Prefeitura de Caraguatatuba. A gente faz, a gente cuida. Beba com moderação. Passe as suas férias no Hotel Jequitimar do Guarujá. Café da manhã, almoço e jantar. Toda noite tem shows variados. E tem cassino com sorteio de prêmios. Você e sua esposa pagam R$ 1.400 por dia. E se levarem 2 crianças de até 11 anos, elas não pagam e ainda podem frequentar o Kids Club. Hotel Jequitimar do Guarujá. Nesta quinta, 11h15 da noite tem A Praça é Nossa. Qual é o nosso maior bem? É a nossa saúde. Mas e quando a gente precisa de um médico? A solução está aqui, olha, cartão de todos. Sua família faz consultas, exames, também tem desconto em cursos de inglês, faculdade, viagens, lazer. Cartão de todos. Na Bela Tintas, você encontra as melhores marcas e variedades. Uma equipe pronta para atender às suas necessidades. Bela Tintas, há mais de 20 anos, colorindo do seu jeito a sua história. A Telecena de São João tá cheia de novidades. No Ganhe Já é só raspar e achar para ganhar na hora prêmios como casa, carro, pagamento de dívidas, 2 anos de supermercado e muito mais. Compre a sua. Você está assistindo Fofocalizando. Oferecimento. Preço pequenininho é na Kawasaki, a maior rede de óticas do Vale. O Lucas já postou o vídeo dele pedindo a melhor namoro. Namoro? É, namoro. Como é que você aceitou um pedido de namoro e ainda mais com esse menino que não presta? Hoje, 8:45 da noite, As Aventuras de Poliana. Gritar. Gente. Do céu, preciso ver vocês. O que você já fez para tentar emagrecer? Dieta low carb, dieta da proteína, jejum. O Vigilante Surpresa garante que você pode esquecer todos esses métodos restritivos. Emagreça de forma definitiva e diga adeus ao prefeito Sanfona. Participe das reuniões, aprenda hábitos saudáveis e emagreça até 8 vezes mais que tem
tá sozinho. No Vigilantes do Peso você tem o apoio de profissionais e troca de experiências com quem tem os mesmos objetivos. Dá só uma olhada nesse depoimento. Você se solta, que você relaxa, sabe? Que você se permite ouvir o outro com as mesmas histórias suas. Porque é a primeira vez que a gente vai esquecer. Que inesquecível. É um renascimento, na verdade. Viu só? Tá esperando o quê? Corre pro site e ligue agora pro telefone que tá aqui na tela. Participe da sua primeira reunião sem pagar nada. Vigilantes do Peso. Todo mundo tem um motivo pra mudar. Estava eu aqui explicando pro Décio que esse é o braço da mãe e não o braço do filho. Essa daí é a mãe. Não só por causa do cabelo, mas por causa dos peitinhos mesmo. Porque hoje em dia o homem também tem cabelo comprido, né? Isso não essa é a mãe, né? Essa é a mãe. Agora, esse braço é do filho. Esse outro braço é do filho. E tá faltando malhar um pouco, eu acho. Ih, mama. Mas por uma partinha de corpo assim, você já consegue analisar? Aí eu conheço aquele cotovelo. Quem será? Eu ainda não sei. Você aí de casa ainda pode descobrir. Braço comprido. Bom, Leão, vamos ver de quem será esse braço comprido. O braço é comprido, mas a tatuagem é curtinha. Não sei se você notou. É um coração bem delicado, Parece, né? É um coração científico. Não, eu acho que é um abacaxi, não é? É um coração. É um coração. É um coração romântico. Agora a gente vai quebrar o clima romântico do coração e vamos falar sobre um assunto muito sério. O apresentador Rony Von está sendo acusado de racismo. Isso é uma denúncia super grave e o Décio vai explicar melhor o que aconteceu. Olha, gente, tem coisas que nós que estamos acostumados a tratar com notícias, a gente não acredita que essas coisas possam ser pensadas lá do passado e ganhem um novo corpo. Esse caso ganhou uma grande repercussão, Lívia. Tudo começou com um vídeo em que o Rony Von, nosso querido amigo Rony Von, aparece entrevistando a cantora Karine Haas. E isso viralizou na internet. Nesse vídeo, o Rony faz um comentário que foi considerado racista por muitas pessoas. Vamos focalizar nessa polêmica e depois a gente tira a língua. Foi no ar. Eu sou do Paraná, eu sou curitibana. Uma coisa maravilhosa. A brancura já entrega, você que tá me chamando de branca aí, ó. Você já viu alguma princesa queimada? Que horror. Tem algumas muito lindas, não Princesa? queimadas, mas negras, não? Aí outra coisa. Aí outra coisa. Ele não falou nada demais. Ele falou alguma coisa ofensiva, alguma coisa que... Queimada de quê? Queimada de sol. Queimada de sol. Mas eu não entendi por que ele falou aquilo também. Sabe quando parece que vem e fala assim, canta, minha filha. Aí quer falar mais alguma coisa e sai com a bobagem. Mas também não tem cabimento pegar uma coisa que já aconteceu há tanto tempo, em que não tinha nenhum cunho racista, né? Pra poder trazer e dizer assim, ai, sabe, aqueles caras que... não tem o que fazer. Então aí tá todo mundo, ai, eu descobri um vídeo do Rony Von pra poder dizer que ele é racista. Olha que esperto que eu sou. Você é uma anta. Pra quem não tem nada de racista. Pra quem conhece o Rony Von, eu também. A gente sabe que ele não tem nada de racista, embora ele seja da classe alta, embora ele seja de família alemã, ele podia ser tudo isso. Mas ele não é. Você acha que foi racismo, Lívia? Eu tô aqui tentando entender ainda, tentando enquadrar em algum contexto essa frase. Se vocês puderem repetir, por favor, prestar atenção de novo, que eu não entendi. Eu sou do Paraná, eu sou curitibana. A brancura já entrega, você que tá me chamando de branca aí, ó. Você já viu uma princesa